Pariu, cara. Pode ver que tá geral aqui, mano. Aí, vai, aí todo mundo vai. Aí. Que isso, mano? Foi ela, cara. Porra, Rafael. É, gente, a putaria tá geral, moço. Meu Deus, olha só, sexo oral entre animais. Olha, bombando. Ó, um comendo rabo e o outro bombando na boca, ó. Ninguém monta ele não, monta? Monta ainda? Roseta, foi pra meter roseta mesmo. Não, mas esse negócio é grande. O que eu falei? Ai, Danão! Ai! Vai matar, ó! Ai! Vou me coçar. Hein, liga pra tua mãe. É sério. Ai, ai, ai. Vai cagar, vai cagar. Nossa, que legal. Não, só não caia. Pelo amor de Deus. Vai cair. É nada que eu tava gravando. Ah!
Chuva nas patas de frente, güey. Fica ali. Valeu, parceiro! Rapaz, os caras estão fazendo um Ford Ka de caminhão, parceiro, ó, barril, ó. Sono stato costretto a fare il video. Buona cingoma. Você tem que inventar, Léo, viu, bicho? Cavalo é o bicho mais tratado, tem que ter pasto, né? Que é só pôr gasolina e vai embora. Olha o cara olhando, viu? Acelera ela! Ó! Ô! Vê tua filha aqui, ó! Olha pra tua filha! Vem mais! Olha pra tua filha aqui, ó! Ah, velho. Olha lá, moça. Aê, deu problema. Errou o pulo. Errou o pulo, olha lá. É bom chorar, não dá. Ai, ai. Ai, não. Tô filmando, tá? Não, vamos filmar você, vamos ver se é. Claro, pra ver se é bom. Olha, eu tava aqui. Opa, volta. Boa, volta também, volta também. Volta também. Vem, Jabá, vem, Jabá. Vai lá, Jabá. Vou pegar esse bicho. Vai lá, Sidu. Bata o pé, bata o pé. Bata o pé, nossa, cara, ajuda lá, meu. Caçando Pokémon, mano. Derruba ele, mano. Mano, tá perdido. Caçando Pokémon na moto. Ah, mano. Olha lá, olha que gracinha. Filho da puta. Olha lá. Brincalhão, mano. Caralho. É cartão. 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 Cortou!
Obrigado.